Fernando Costa, um prazer recebê-lo aqui no Gazeta Entrevista. Tudo bem? Tudo bem, prazer é todo meu. Boa você, tarde. Você é uma pessoa que não... Não, o senhor, né? Com esses cabelos brancos não, aí. Não, fala você mesmo. Ah, é? Tá bom. Não, você está me deixando mais... mais jovem. É. Tá certo. Você não é muito afeito a entrevistas, né, Raiolando? Por quê? É, porque às vezes é falta de oportunidade, né? Ah, é? A gente trabalha muito, o dia é muito corrido e... Olha, às vezes as pessoas também não procuram a gente. Está vendo? Então agora sabendo disso, dada a importância da sua atuação na nossa economia, eu vou começar a falar com a nossa produção para perturbar mais você. É, isso é importante. Que a gente tem muita coisa. Talvez a gente não tenha muita coisa para falar, né? Fora não. Mas às vezes aparece alguma novidade, alguma dica, né? Que a gente já com a bagagem de idade que tem, né? Geralmente a gente passa alguma dica para os mais novos. Ô, Raiolando, você é acriano? Eu sou acriano, sou filho de Sena Madureira. De qual rio? Eu já ia perguntar. Do rio Iaco, rapaz. Eu nasci nas beiras das margens do Iaco ali. A coisa mais interessante, muito importante, sabe? Fico me orgulho de ser filho do interior, de Sena Madureira, sabe? E veio para Rio Branco já com a teimosia de produzir? Quando é que você se viu empresário? Deixa eu te falar aqui. Sena Madureira, eu já era metido a industrial lá em Sena Madureira. Eu trabalhava eu fazia tigelinha de seringa com latas de óleo, né? Ah. E depois nós montamos uma fábrica de papelinho. De papelinho para fazer cigarro? De fazer cigarro. Aquele cigarrozinho feito na hora. E tu sabes, aquele tempo, todo ano os políticos asfaltavam aquela estrada todinha. Todo ano o negócio deles era asfaltar 364. Certo. Aí, rapaz, em 85, no final de 85 para 86, eu perdi uma carga completa de mercadoria, o barco foi para o fundo, né? Vixe. Aí eu perdi as esperanças e em 86 eu resolvi me mudar para Rio Branco. E eu trouxe a minha fabriquinha de papelinho para cá. E aí começou a minha história aqui em Rio Branco com a fábrica de papelinho. Olha, você faz parte da minha história, na minha modesta trajetória como profissional da comunicação, porque eu trabalhava para um jornal de Manaus chamado Gazeta Mercantil Amazonas. E a Acreplast foi uma indústria que... Foi a primeira indústria que... foi beneficiada com o financiamento do BNDES. Foi interessante você falar nesse assunto aí. Foi em 2002. Eu já tinha perdido as esperanças, já tinha montado a fábrica, a Acreplast, né? E eu estava atrás de projeto para expandir a empresa, né? Que o negócio estava bom. E eu procurava os bancos aí, e o maior dinheiro... Baza não dava? Baza. Não, na época eu estava impedido no Baza. Ah. Eu negociei uma conta, naquela época que a inflação chegou a quase 100%, né? Eu negociei uma conta no Baza, pagando os 100% do capital, 100% do juro, mas foi negociado só 70%, eles me deram um desconto de 30% na correção monetária. Certo. E isso aí me deixou impedido dentro do banco por muito tempo. E aí, né? Foi o BNDES foi a foi. Sua tábua de salvação? Foi a única tábua de salvação. Aí nós fomos no Rio de Janeiro, né? Atrás desse financiamento do BNDES. E quando eu cheguei lá, mandaram a gente sentar lá numa mesa e o pessoal, os técnicos do banco, a gente tinha levado uma carta proposta, né? Nós fizemos um modelo de uma carta proposta para o banco. E chegando lá, eles falaram para a gente contar a história. E eu contei a minha história para eles. Queria continuar trabalhando, gerando emprego, né? Eu trabalhava numa área muito difícil, que era aqui no estado do Acre, que era a área de plástico, e a gente queria expandir, que estava muito bom. Só que ninguém, a gente estava desacreditado, que não tinha ninguém que acreditasse na faltava gente. Faltava capital. É, faltava capital. Aí o que é que acontece? Aí o banco pediu a carta lá, que a gente levou uma carta proposta, né? Nós entregamos a carta proposta para o banco, eles analisaram. Numa semana ele deu a resposta, disse que a gente podia continuar com o projeto, que a nossa carta tinha sido aprovada. Muito bom. E naquele tempo eles nos emprestaram 3 milhões de reais. Aí foi o boom da empresa. E aí você ampliou. Eu queria saber de você o seguinte... Você já está, então, desde 86, pelejando aqui em Rio Branco, fora o tempo em Sena Madureira. Você é um homem da iniciativa privada. Queria saber de você o seguinte, por que a teimosia em tentar produzir num ambiente como o Acre, que é sempre, o dinheiro circula com dificuldade, o governo tem uma importância muito grande. Queria saber de você isso. O governo é do tamanho necessário ou ele é... Ajuda de menos, ajuda de mais? Que avaliação que você faz, Raiolando? A avaliação que eu te faço é o seguinte, a gente que está na iniciativa privada, a gente quer fazer os modelos da gente de acordo com o que a gente imagina que tem que ser.
Já os governantes, eles querem fazer o modelo deles. Não funciona, é diferente da iniciativa privada. Eu, quando eu entrei na agricultura, eu comecei produzindo e de repente chegou num nível grande de produção e o produto estava barato, o valor não condizia com as despesas e... Os custos eram mais altos do que aí eu digo, não, eu vou ter que partir para a industrialização, eu vou pegar e vou industrializar, eu não vou desistir, de jeito nenhum. Aí eu parti para a industrialização, né? E hoje você atua em qual área? Hoje nós estamos atuando na área de... Você atua na agricultura? Na agricultura, plantação de soja? Pecuária e na fábrica de plástico, né? Nós temos revenda de combustíveis, temos 4 postos de combustível para fazer revenda de combustível. E tem a fábrica de ração? E tem a fábrica de ração. A fábrica de ração hoje, graças a Deus, é o empreendimento que mais está nos... Onde tem mais o nosso maior faturamento, né? Por quê? Quais são os fatores que respondem por esse desempenho da fábrica de ração? Olha, os fatores foi exatamente a gente produzir os insumos, né? Porque aí você não compra mais soja de fora, produz a sua soja. A gente produz a nossa soja, eu comprei uma esmagadora para que a gente produza o nosso óleo também, a gente esmaga, quebra a toxina da soja, a gente vende farelo de soja, tanto farelo como óleo, e a gente industrializa tudo, tanto o óleo, a soja quanto o milho. Então ficou um negócio muito bacana e é isso que precisa. A gente precisa desenvolver o Estado. Se a gente não pensar nessa linha, a gente não consegue chegar em canto nenhum. O pessoal, todo mundo me chamava de louco. Tu é maluco, isso não vai dar certo. Em relação à fábrica de ração? De ração, é plantio, né? Que eu estava plantando, não dá certo. Nada que eu faço, todo mundo diz que não dá certo. Ainda bem que chegou um cidadão e disse assim para mim, disse, olha, Raulando, eu te admiro muito porque você quebrou todos os paradigmas. Você provou que a indústria funciona, você provou que aqui no Acre tudo funciona, nós já produzimos arroz, feijão, soja, milho. Então, produz tudo. O que não produz é o que está na cabeça dos governantes, que eles não querem que produza. Aí não tem jeito, você não consegue chegar. No que se refere a essa questão da soja, o governo mais te atrapalha ou ele mais te ajuda? Ou olha, é hoje está indiferente, né? Mas para trás a gente só atrapalhava. Né? Só atrapalhava? Só atrapalhava, que a gente tinha uma licença para produzir, era 43 hectares. Né? A gente não podia plantar as 43 hectares com medo de um risco de você passar das 43, plantar 44. E aí vinha a multa. Aí vinha uma multa, né? Então a gente ficava restrito a 43 hectares. E hoje? E essas 43 hectares davam em média 6, 7 carretas, né? de soja. E tanto era ruim na produção, quando chegava na Tucandeira, eles prendiam a carga da gente, deixavam lá 3, 4 dias, né? A carga travada lá, porque dizia que a nota estava errada, que a gente vendia para fim de exportação. E tudo isso é custo, né? Não, a gente vendia para fim de exportação e o Acre sinalizava naquela época já exportação de soja. Mas aí chegou um ponto que a trade chegou para a gente e disse, Raulando, para de produzir, porque isso aí vai ficar nos prejudicando. É uma pena o que está acontecendo. Aí eu fui insistir, digo, parar de produzir, eu não paro. Eu vou montar minha indústria, vou montar o meu negócio e vou continuar E agora você abastece a sua fábrica de ração com aquilo que você produz e ainda torna lucrativa, porque você moe, você extrai exatamente, o óleo. E isso tudo vende. Mas se fosse pela ideia até da trade, eu teria parado. Para finalizar nossa conversa, você hoje, pelo menos de uma maneira, um número redondo, quantas pessoas você emprega diretamente, Rolando? Olha, na indústria eu já cheguei a empregar, ao todo, na indústria, nos postos, 250 pessoas. Diretamente. Diretamente.